Acabou o recreio, acabou a brincadeira, acabou. Luiz Felipe Scolari chegou. Muito boa tarde, amigos. Virando o jogo desta quarta-feira com clássicos nacionais. O Internacional que recebe o São Paulo do Hernán Crespo no estádio Beira-Rio, sob o comando do técnico Diego Aguirre, para tentar sua primeira vitória em casa no Campeonato Brasileiro. E o Grêmio, com o técnico interino Thiago Gomes, que viaja a São Paulo para enfrentar a Sociedade Esportiva Palmeiras dentro do sintético gramado do Allianz Parque. Wesley, tá de vermelho hoje. Eu tô de vermelho, é dizer que é um prazer estar aqui. Mas eu estou com azul por baixo, azul da Itália, né? Que foi a final da Eurocopa após nos pênaltis se classificar com um pênalti muito bem batido do Jorginho, né? Brasileiro, naturalizado italiano, diga-se de passagem. É uma boa oportunidade de estar aqui e discutir o amadorismo da direção gremista. E eu acho que amadorismo não, eu acho que é uma palavra um pouco fora de contexto. Porque se tem uma coisa que não é amador, o Marcos Hermann, que é um vice-presidente eleito, e ele é um cara que tem. Hoje eu vou listar ao vivo os problemas que me fazem acreditar que a direção do Grêmio seja amadora. Eu começo pelo fato novo do Marcos Hermann. Para quem não lembra, eu vou relembrar aqui. Quem utilizou pela última vez a expressão fato novo foi o senhor Carlos Pellegrini, um ano antes de rebaixar o Internacional, ao demitir Diego Aguirre na véspera de um Grenal na qual o Internacional tomou 5 gols. Então eu acho que o Grêmio caminha por um caminho perigoso e que se Luiz Felipe Scolari, ou como queiram dizer, a família Scolari, volta ao Grêmio, se ela não arrumar a casa, a coisa vai ficar feia de vez. Amadora não, mas aquilo que falei na segunda-feira, na terça, hoje estamos na quarta-feira e passei um bom tempo sob análise desse nome, no Luiz Felipe Scolari, já te respondendo, esse é o fato novo. Esse é o fato novo, mas sim, concordo contigo na ideia de que a direção do Grêmio tardou, se acovardou em tomar decisões, precisava ser imediata. E o fizeram com a informação de que o técnico Felipão. As últimas barreiras que haviam entre o Felipão e a direção do Grêmio foram superadas e detalhes apenas separam o técnico Luiz Felipe Scolari da oficialização e assumiu o cargo. O Grêmio deveria ter demitido o Thiago Nunes na Serra contra o Juventude. Perdeu questão de aí 4 dias. A queda se confirma após uma derrota inexplicável para o Atlético Goianiense, o bom time comandado pelo Eduardo Barroca. Que vai brigar para não cair. Eu discordo dessa possibilidade. Agora, considerando os pontos, escolha foi acertada da direção do Grêmio. Agora eu acredito, eu não sei se o Eric já ouviu a expressão que eu vou usar aqui, nem se o nosso, se a nossa, é, se as pessoas que estão nos acompanhando já ouviram. Para mim, Thiago Gomes está sendo utilizado como boi de piranha pela diretoria do Grêmio. Ele está sendo utilizado para que a direção do Grêmio ganhe tempo no processo de chegada do Felipão. E aí vamos supor, por exemplo, que o Thiago Gomes ganhe hoje do Palmeiras com um futebol convincente. Tudo bem que eu acho isso bem difícil. É, mas se ele ganhar com bom futebol, onde fica a coerência da direção do Grêmio, onde havia dito que iria efetivar Thiago Gomes apenas como um técnico interino? É, isso é uma barbeiragem. Eu nunca vi isso e eu falei aqui. Justificando o amadorismo da direção gremista. Não, mas não é amadorismo. Marcos Hermann, vice-presidente eleito, já passou pela pasta do Departamento de Futebol em outra ocasião, assumiu agora em 2021. Faz um trabalho questionável, é verdade, nessa última semana esteve um pouco perdido, mas é um baita Um cara. É pouco perdido, no qual ele, em colaboração com o Romildo Bolzan, presidente Romildo, disse que o Grêmio vive um processo de transição e que as vitórias, presta atenção, torcedor gremista, e que as vitórias vão demorar a chegar. Eu acho isso um desrespeito.
Eu não lembro nenhuma fala do Marcos Hermann que ele tenha falado isso. Mas então tu não acompanhou as coletivas depois do jogo contra o Juventude, porque não é possível. Não quero defender a direção do Grêmio, eu acho que errou sim em alguns momentos, principalmente nessa inversão de hierarquia, querendo colocar o Thiago Gomes, efetivar o técnico interino. Eu nunca vi isso. Agora eu faço uma defesa ao Marcos Hermann, que é um baita cara. Mas não vou mais falar da direção do Grêmio, porque sim, acho que tardou em tomar decisões, mas a informação dessa quarta-feira, que foi dada por diversos veículos, mas eu trago crédito para o Wagner Martins, que deu em primeira mão, a vinda do técnico Luiz Felipe Scolari, e que vem com a sua comissão técnica, traz junto com ele Carlos Prassidelli, auxiliar, Paulo Turra. É o Turra. E o Thiago Gomes, esse vai ser auxiliar, membro da comissão técnica permanente do clube, assim como é Osmar Loss lá pro lado do Internacional. Quero dizer que a decisão de trazer o Felipão, eu particularmente não compactuo, não me agrada a forma como o Felipão joga. Eu acho ele um técnico ultrapassado, ele é um técnico que gosta de um sistema defensivo muito bem postado, é retranqueiro, é ortodoxo, às vezes é catedrático, porém, o Felipão tem cacife, o Felipão tem bagagem, tem história, tem trajetória e tem, acima de tudo, identificação com o Grêmio, um multicampeão, alma do pentacampeonato, e vai sim colocar o Grêmio em breve. A expectativa é que possa estrear já no final de semana o clássico Grenal nos rumos das vitórias. Velho. O bom da chegada do Felipão é a questão comando, que muita gente utilizou essa expressão nos últimos dias, que o vestiário do Grêmio tem panelas das quais estavam se apropriando das decisões no clube. Isso aí eu sou totalmente contra. Acho que é um processo que rebaixa clubes. Já se observou isso aqui no Rio Grande do Sul, inclusive. E o Felipão chega sem o compromisso, sem vícios, apenas para fazer as mudanças e fazer o time jogar. Mas eu reitero aqui a minha posição. A escolha da direção no Felipão é corretíssima. Agora cabe a ele fazer com que esse time jogue, porque se isso não acontecer, aí realmente a situação vai de novo começar a balançar e ficar complicado. É, entendo que o Grêmio agora tem que ganhar na faixa de 15 jogos para pelo menos garantir uma permanência na primeira divisão. Eu acho que isso aí vai acontecer. É difícil falar em rebaixamento, mas depende muito de como vai se conduzir o ambiente lá para os lados do CT Luiz Carvalho. Presidente Luiz Carvalho, eu tinha essa visão também. O Grêmio que sim, na lanterna, a crise muito agravada, taticamente, tecnicamente, na estratégia, o Thiago Nunes já não estava mais dando conta, mas o Felipe Scolari, o Thiago Nunes técnica. Nunca deu conta do vestiário do Grêmio. É, pode ser. Mas eu gosto do Thiago Nunes, pessoalmente, eu já falei isso e insisto. Ok, mas ele treinou Corinthians, depois do trabalho consolidado no Atlético. Treinou Corinthians, foi mal, ok? Fatores políticos e um time tecnicamente abaixo. Vem pro Grêmio com um certo ambiente político ajustado e um elenco acima do nível e não consegue realizar um trabalho. Me parece mesmo que o Thiago Nunes vai ter que recomeçar uma trajetória, tendo que comprovar mais uma vez seus conceitos ao longo da carreira. Eu discordo. Eu não vou falar do Thiago Nunes, que eu já falei, eu já enchi o saco por causa do Thiago Nunes. Eu defendo ele, acho ele uma figura humana muito esforçado, um cara muito sério. E no Grêmio, infelizmente, teve azar. Mas quero lembrar que já demonstrou o seu potencial sendo campeão com o Atlético Paranaense de uma competição a nível nacional, Copa do Brasil, de uma competição a nível intercontinental, a Copa Sul-Americana, foi campeão, eu quero só para te refrescar a memória, talvez de quem esteja aí em casa, foi campeão gaúcho com o Grêmio, tá? Mas vamos nos recuperar com a volta do Luiz Felipe Scolari, e o recreio acabou, foi o que eu disse. O recreio acaba, e eu espero que o monitor Filipão saiba colocar as crianças no devido lugar, né? Porque o primário do CT Luiz Carvalho já está envergonhando a torcida. Já está envergonhando. Hoje um desafio dificílimo para o Grêmio. Tomar 1-0, 3-0 para não passar vergonha. Olha, colocaram uma batata quente na mão do Thiago Gomes. Pois queimar é, um baita profissional como é o Thiago Gomes. Thiago Gomes é boi de piranha no Grêmio hoje. Essa é a verdade.
passa a boiada do seu Romildo, do seu Herman, incluindo, não por culpa, o Felipão, e pras piranhas fica o Thiago Gomes. O que, que dá para projetar do Grêmio? Eu projeto um... Com algumas modificações já. Uma readequação tática e de espírito, né? Para poder refazer resultados. Acredito que hoje vai se iniciar um processo de reestruturação e espero também que o técnico Abel Ferreira, em caso de derrota, não arrume desculpas para justificar a mesma, como tem feito ultimamente, se assim for, reconhecer os méritos do Grêmio. A tendência é o Grêmio perder. Agora, o placar não sei. A torcida do Grêmio nesse momento, e aí eu entendo a tua crítica à direção do Grêmio, e eu também a faço, eu não acho que é amadora. Porém, a direção do Grêmio tardou em tomar algumas decisões e o torcedor do Grêmio está passando vergonha. É. Esses personagens, Marcos Herman, Romildo Bolzan, que quer ser político, quer ser governador do estado, que, o que quiser ser, acima de qualquer pessoa, de qualquer figura, personagem, está a instituição, o Grêmio, e isso tem que prevalecer. O que mais me assusta é que, segundo informações de alguns colegas, tanto do grupo RBS quanto do grupo Band de comunicação, foi cogitada a volta do Renato. E isso me assusta um pouco, porque aí sim, em caso de que o Renato voltasse, né, isso aí já está perto de não se confirmar pela volta do Luiz Felipe Scolari. Mas se o Renato voltasse, aí sim, não ia se entregar apenas a chave do vestiário para ele, bem como a chave do clube inteiro, né? Ele ia comandar, ia readequar hierarquias e, na minha concepção, iria readequar os vícios que o Grêmio teve há pouco mais de 3 meses. O Felipão tá por hora. Agora são 17h14, por hora. Ainda não veio a divulgação oficial. Alguns imaginam que ela possa acontecer hoje. A dúvida é se ela vai acontecer antes do jogo, que acontece às 19 horas em São Paulo, Allianz Parque, ou depois da partida. Mas o fato é que o Felipão, inclusive, já assinou contrato, essa informação, pelo menos da imprensa da capital, e que fecha e assina até o final da temporada 2022. O Felipão está aí para fazer a reconstrução de identidade, na minha concepção, assim como tem o objetivo pelos lados do Guaíba, o senhor Diego Aguirre, né, em readequar as características de identidade tanto do Internacional, e pelo lado do Grêmio vem o Felipão agora. Vamos falar sobre Internacional, porque o Inter hoje tem mais um time paulista pela frente, mas dessa vez em casa, no estádio Beira Rio. O time do técnico Diego Aguirre vai tentar buscar a primeira vitória em casa, que ainda não conseguiu. Acabou perdendo para o time do Palmeiras, aquele gol final da partida. Eu até imaginava que o empate seria um pouco mais justo. Porém, é um jogo em que o Diego Aguirre vai ter aí a missão de levar o Internacional a uma vitória. É um confronto difícil, acho que vai ser um grande jogo. Até porque o São Paulo não vem fazendo uma boa campanha, está no Z4. É um clássico. Para quem não sabe, eu vou trazer a informação que vem de acordo com o que a ESPN coloca, de que a direção do Tricolor Paulista fez uma reunião de 3 horas com o Hernán Crespo, cobrando resultados. Certamente ele virá ao Beira-Rio buscando este. Né? A gente sabe que ele estava com complicações e aí acabou que os seus auxiliares comandaram no último jogo contra o Bragantino, onde o São Paulo até faz um primeiro tempo bom. E aí depois acaba perdendo intensidade. O Internacional tem a missão de se readequar em casa, buscar resultados, né, que já não vem em casa há um bom tempo. A última vitória, se eu não estou enganado, foi contra o Juventude pelo Gauchão ainda, nas semifinais do Gauchão. E com isso o Internacional vai buscar a sua reabilitação em casa, vamos dizer assim. Vai ser um jogo duro. Agora, na terça-feira, eu vim aqui pela manhã, eu dei uma informação e alguns até acharam tanto quanto engraçado. E aí eu faço essa crítica à direção do Internacional, como fiz lá no passado, com resultados
muito ruins da comissão técnica por essa idealização de uma ruptura de trabalho. E o ex-técnico do Internacional, o senhor Miguel Ángel Ramírez, está fechando com um time da Major League Soccer, da Carolina do Norte, Charlotte, um time que sequer existe. Está aí a incompetência dessa gestão da qual tumultua o ambiente da torcida colorada, se divide politicamente. Mas aí o que que... Okay. O senhor Alessandro Barcelos, okay. João Patrício Herman e Paulo Brax. Coloco todos aí na mesma... Mas o que que tem a ver a direção do Internacional com a assinatura do contrato do Ramírez com o time da MLS, da Major League Soccer? Os trabalhos do Ramírez eram responsabilidade da direção do Inter enquanto ele trabalhava no Internacional. A partir do momento que ele deixa de ser funcionário do Internacional, aí o que cabe a ele fazer ou não, não é mais com a direção do Internacional. Destaco aqui que o clube do qual o contratou vai investir um total de 50 milhões de dólares na composição de um time, né? E existe uma informação de que Ramírez gostaria de contar com o zagueiro do Internacional, Zé Gabriel, na composição do elenco. Pode ser que isso venha a se confirmar, vamos ver o que vai acontecer. Parece piada. Pasmem, parece piada. O ex-técnico do Internacional está para fechar uma negociação com um time que não existe ainda. Olha, e vai levar junto o Zé Gabriel. Olha, é impressionante. E a direção do Internacional, eu discordo do Wesley, o que tem a ver? O que tem a ver é que trouxe um novato, vai pagar, trouxe um estagiário, como nós falamos no futebol, tá, um estagiário, um técnico inexperiente, com 100 dias como profissional, com um trabalho razoável. Claro, ganhou uma Sul-Americana, sim, mas com um time de segundo escalão, que é o Independiente del Valle. E o Internacional está pagando... Olha, eu elogiei o Diego Aguirre. Tá pegando essa bucha aí de um time falido fisicamente, uma defesa extremamente vulnerável. E o Diego Aguirre, que é um bom técnico, esse é técnico de futebol, vai ter que resolver essa bucha que é resolver esses problemas, e principalmente na defesa. Se é que a direção até que está ajudando, contratou aí o lateral esquerdo e também zagueiros. Eu sei que a Espanha foi eliminada ontem, que tu estava torcendo para ela, mas não precisa toda essa, como é que eu vou dizer, essa alteração. Fica calma aí, rapazinho, vamos com calma, que o Internacional tem tudo para buscar o resultado dentro de casa. Acompanhei o jogo contra o Corinthians, achei difícil o empate no final. Acredito que o Aguirre tem feito modificações interessantes, errou na alteração contra o Corinthians em São Paulo, quando tira o Juan Manuel Cuesta, aliás, bom ponta, bom jogador. Gostei também da alternativa pelo Léo Borges, acho um jogador interessantíssimo para a ponta, infelizmente está saindo do Inter para o Porto, e Porto de Portugal. E o agora vamos ver o que vai acontecer hoje, eu acho que ele tem boas alternativas no lugar do Edenilson. Tenho informação de que quem vai jogar, ou o preferido para a posição, é o Nonato, e vamos ver o que vai acontecer. Espero que dê tudo certo para que o Eric esteja mais calmo. Espero mesmo estar mais calmo. O Diego Aguirre é um técnico que ele tem alguns pontos positivos, e eu pontuo esse porque para mim muito me agrada essa projeção e essa valorização dos jovens. Ele colocou vários jogadores nesse jogo contra o Corinthians. Quando Exato. Se viu para cobrir algumas necessidades, ele utilizou jovens, né? Aliás, ele utiliza muito bem, ele dá essa liberdade. Complementando as informações aqui, que estamos falando de Internacional, circula a informação de que o Corinthians está interessado na contratação de Thiago Galhardo. E para isso, segundo o jornalista Jorge Nicola, ex-ESPN, o Internacional tem interesse em Victor Cantillo, volante do time paulista. Eu acredito que, pessoalmente, analisando a possibilidade, colocaria na mesa a permanência de Bruno Mendes, zagueiro que veio por empréstimo. Que pode estrear hoje, inclusive. Isso. Eu colocaria em xeque a permanência do Bruno Mendes e ainda a vinda do volante colombiano Victor Cantillo, que para mim é um jogador interessante para aquilo que o Internacional busca. Então é interessante pensar que a diretoria do Internacional, ao contrário do que disse o Eric, tem feito um trabalho interessante na administração do elenco,
E eu espero que isso venha a calhar em resultados. Tem feito mesmo. É, são quantos dias que o Diego Aguirre está aqui? Agora vai me fugir. Mas um mês, de um mês para cá, estão acertando tudo. Trouxeram o mercado, Bruno aliás, Mendes, Paulo Vitor. Aliás, eu quero destacar, tu colocou um nome aqui que eu estava quase esquecendo, perdão. Gabriel Mercado, 34 anos, vendo ao Rayan do Qatar, esse time, inclusive, do Diego Aguirre, que trouxe o jogador por características como liderança e imposição física, além de, com certeza, ter qualidade, porque não se disputa uma Copa do Mundo na lateral de uma, presta atenção, uma seleção argentina se não tiver qualidade. O Internacional vem fazendo um projeto que me custa acreditar me ser interessante. Não projeto, por favor, não, que está eu já sendo calmo. Interessante. Eu está... já estava calmo, não está, me não, um está, projeto. Não, está sendo interessante observar esse processo. Paulo Vitor vai ganhar consistência no time do Internacional. Para quem não sabe, tem um venezuelano chamado Lecava, que o Internacional também está perto. Né? Tem o Santos na parada também. E é um jovem que, ao meu ver, exageradamente é chamado na Venezuela de Messi Venezuela. Não, nem, o Wesley conseguiu me tirar do sério. Não inventa o Messi ontem. Não, eu não estou falando, vamos pegar a trajetória da Argentina nessa Copa América. Ele contribui, se ele não contribui com gol, ele contribui com assistência. Aliás, é o primeiro nas principais estatísticas entre todos os 232 jogadores que disputam a Copa América. Contrapondo o que o Eric disse, só para fechar esse ponto, eu não disse que o Lecava é o Messi venezuelano. Quem diz isso são os internos do país dele, os veículos de imprensa do país dele. Eu desempenho a minha função no Brasil e, portanto, não posso dizer nada. Só estou colocando a informação e o apelido que ele tem no país do qual ele nasceu. Eu perdi dinheiro ontem com a aposta na Espanha, mas quero palpitar para recuperar. 1-0 para o Internacional e 1-1 Grêmio e Palmeiras. Eu vou ser muito honesto no que eu vou dizer agora. Internacional 2, São Paulo 1. E o Grêmio vai perder 3-1 para o Palmeiras. Para aí sim ver a situação que o Felipão vai ter que resolver, porque a bucha vai ser grande. O Felipão vai meter pé na porta. O Felipão, e não acabou, faz mais... Acabou o recreio. Não acabou. Faz mais do que o dever. Acabou o recreio. Não faz. O Felipão é a alma do pentacampeonato. Campeão, multicampeão com o Grêmio, com o Palmeiras, com a seleção. É um dos maiores técnicos do futebol brasileiro, talvez do mundo. Levou Portugal a estar nas quartas de uma Copa do Mundo. Foi e por pouco não foi... ganhou em 2006 o título. Tu tá errado, é 2004. Isso, da Eurocopa. Da Eurocopa em Portugal, do qual Cristiano Ronaldo por pouco não ganhou em casa contra a Grécia. Uma pena. Que, aliás, 2004 é o ano das zebras, né? Então isso justifica bastante coisa. É uma pena. E tem jogo da Eurocopa, tá? Afinal, no domingo, estádio Wembley, a Itália, que eliminou então ontem a minha queridinha Espanha. E hoje jogam Dinamarca e Inglaterra, isso aí. Tava um último jogo no Parole, Parole, Parole. Parece que a Azzurra andou pra frente e a Espanha do Eric ficou no caminho. Harry... Eu apostei, pra quem não sabe, eu vou contar esse bastidor. Foi apostado aqui entre eu e o Eric no jogo entre Espanha e Itália. Acontece que eu ganhei. E ele optou por dobrar a aposta para a final da Europa. Não, eu não falei isso. Não vamos falei. Ver o que vai acontecer. Eu não falei isso. E ainda se eu tivesse apostado só contigo, até tudo bem, mas apostei aí. Por pois fora, é, também, complicado. De dinheiro. Que situação. Fale mal do Harry Kane, tá? Tá aí a Inglaterra. Espero que chegue na final para desbancar a Itália. E ganhar em casa, o que a França tentou em 2016 e perdeu para Portugal, sem o Cristiano Ronaldo, por 1-0 na Eurocopa da França. Wesley, vamos falar sobre a seleção brasileira. Chegamos na final. Tá aí. O Brasil vai ganhar. É simples e rápido. Eu venho dizendo isso desde o início da Copa América. Não tem seleção que bata o Brasil. É impossível. É impossível o Brasil perder. Não, impossível, né? Time por time. É impossível. Apenas existe uma remota possibilidade, chamada Lionel Messi Coutinho, que é a grande chave de mudança dessa seleção argentina. E para isso ele vai ter que entrar em campo muito inspirado. Caso contrário, a amarelinha vai levantar mais uma taça.
Mais uma. Lembrando que ganhou a última, da última vez, sem o Neymar. Sem o Neymar. Mas conseguiu vencer. O Tite, técnico da seleção brasileira, que muitos criticam, talvez por essa questão, né, Wesley, da identificação com o clube. O Tite é um grande treinador, foi campeão do mundo com o Corinthians. Vamos ouvir o que disse o técnico Tite da seleção brasileira. Nós temos três grandes, extraordinários goleiros. Né? Ninguém, eu digo assim, que ninguém é melhor que ninguém. Talvez o momento possa ser determinante para a escolha nossa. E aí tem Taffarel e Marquinhos importantes nesse preparo. E muito tranquilo em relação a isso. Então ele também trouxe alguma situação e apostou, talvez, porque é inteligente o Gareca, numa situação de desgaste nosso. E que o jogo estava vivo enquanto nós não fizéssemos o segundo gol. E essa foi a proposta nossa, de vai buscar o segundo gol. Porque senão fica um jogo perigoso e nervoso. O jogo tem duas equipes, com qualidade técnica dos dois lados, com possibilidade de substituições e que te dão uma equipe mais fresca, porque circunstâncias do jogo elas acontecem, porque joga num campo nervoso. Vê o gol que o Paquetá fez, olha o que a bola faz assim. Parece um eletrocardiograma, já na condução, por uma série de aspectos. E porque o futebol, ele é um esporte coletivo que tu não é dominador 90 minutos. E aí quando tu não domina ou não faz, tu tem que ser consistente. Quando tu tem esse ponto de equilíbrio, tu tá mais perto de vencer. A situação é desesperadora para a torcida do Grêmio, mas olha, eu imagino que essas próximas rodadas o Grêmio vai estabelecer uma recuperação, até porque precisa de poucos pontos para sair da zona de rebaixamento. Sobre o Tite, né, vamos colocar a questão da seleção ter feito o seu papel. Aliás, quero destacar aqui na pauta a seleção brasileira. Richarlison será o 10 da seleção olímpica. Baita escolha do Jardine. Parabéns. Parabéns. Até porque o Gerson acho que não vai ser liberado pelo... É, o Marseille não vai liberar. Olympique. E nem o PSG, que era para o Neymar disputar as duas competições. Bom, aí paciência, né? O Neymar não é o Pelé. Vamos lá. Não fala bobagem, velho. Por favor. Vamos lá. Eu quero dizer que foi mais uma vez foi um prazer estar aqui. Logo, logo nos veremos outra vez. Queira Deus com uma vitória de Grêmio e Internacional. É, eu também, Zé. Foi um prazer estar na tua companhia. Espero que possamos voltar a ver essa dupla Grenal vencendo. E principalmente os nossos times aqui da cidade, o Ipiranga e o Atlântico também. Exato. Um abraço, Wesley. Um abraço. Um abraço para todo mundo. Tchau.